Olá, meus amores, ó. Eu já comecei aqui e eu esqueci de vir aqui. E até mesmo que é o ponto preto, eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês. Esse início aqui é aquele. O anel mágico, né? Seis pontos baixos e seis aumentam. Então, no, no, na segunda carreirinha, a gente vai ter 12 pontos baixos. E aqui a agulha eu tô usando a 3,5, tá? Ó, no pezinho dele. E então aqui agora a gente vai fazer um ponto baixo, um aumento por seis vezes, que no total vocês contam 18 pontos baixos, tá? Ó, fazer meu primeiro ponto baixo aqui, né? E no segundo, aqui ó, eu vou botar a correntinha. Eu vou botar o marcador. Eu já não preciso mais, já aprendi, né? Eu ponho o marcador aqui. Para quem ainda vai estar tá iniciando, tá aprendendo agora, é bom colocar para poder marcar, né? Aí aqui nessa carreira vocês vão fazer dois pontos baixos. Aqui, ó. Agora a gente vai fazer um próximo ponto baixo juntinho aqui, ó. Certo? Faz um ponto. Ou. Aqui, ó. Um ponto baixo e dois juntos. Ou um solteiro e um casado, para vocês gravar mais, ó. Um solteiro e um casado, um solteiro e um casado. Faz o de vocês e volta comigo. Aqui, meninas. 18 pontos baixos. Eu vou contar junto aqui. Para me ver aqui onde foi que eu parei. Aqui, meninas, ó. E meninos. Vamos subir agora cinco carreirinhas com 18 pontos baixos aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. 6, né? 12, 18. Aí a gente sobe mais quatro carreirinhas, ó. Um, dois, três, quatro carreiras com 18 pontos baixos. Sem aumento, sem diminuição, né? E a gente, quando chegar aqui, a gente volta, ó. Aqui, meninas. Fiz sete carreiras. Fizemos sete carreiras, certo? Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ó. Contar aqui também, ó. Um, ó, seis, 12, 18, né? Então dá três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui, ó, pra dar essa curvaturazinha. A gente vai fazer duas diminuições aqui na frente. Certinho? Vamos lá fazer? Aí você faz duas diminuições seguidas. Pra ela dar aquela curvinha ali no, na frente, ó. Tem duas formas de você fazer as diminuições, né? Todas duas dá a mesma coisa. Ó, aqui a pretinho fica bem ruim de fazer, né? Mas vamos tentar. Outra dica que eu vou dar pra vocês, meninas. Opa! Ó, eu pego a alcinha da frente e pego a alcinha de trás. Ó, alcinha da frente, alcinha de trás e faz o fecho ponto, né? Ó. Diminuição. Aí tinha 18 pontos, ficou com 16. Vai ficar com 14 pontos. Uma dica que eu falo pra vocês é. Como é que fala? Quando vocês forem fazer a perninha, faça no mesmo dia os dois. Duas perninhas. Se for fazer no mesmo dia os bracinhos, faça no mesmo dia. Por quê? Dá diferença dos nossos pontos. Por exemplo, eu tô tentando procurar a intensidade do dia que eu fiz esse. Eu acho que tá igual, né? Ó. Mas. É bom fazer sempre no mesmo dia, porque vai dar diferença se você deixar para fazer depois, tá bom? Ó, fiz a primeira diminuição, vamos fazer agora a segunda. Aí, outras meninas fazem, eu também faço também, de vez em quando, né? Mas os dois vai dar no mesmo. Você vai pegar a alcinha da frente, aí, e a alcinha da frente para fazer a diminuição. Tudo vai dar no mesmo, né? No final das contas, dá no mesmo. Você só escolhe qual o melhor jeito que você quer fazer.
Certo? Aqui, ó. Fiz duas diminuições. Vamos contar? Tem que dar 14 aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16, na verdade. Contei errado. Tem que dar 16 aqui. Agora, vamos seguir aqui, ó. Fazendo a 16. Uma, duas, três, quatro voltas. A gente vai fazer quatro voltas de 16 pontos baixos, né? Pra gente depois chegar aqui no calcanhar. Ó, no calcanhar. Quatro carreirinhas aqui, né? Ó. Um, dois, três, quatro. E a gente para aqui, que na volta a gente vai fazer aqui, ó, o calcanhar, certo? É outra dica que eu tinha que dar pra vocês. Ah, tá. É aqui, ó. Eu fiz esse formatinho aqui. É pela receita que eu vou deixar depois no vídeo, que eu ainda não escrevi nos vídeos. Mas vou ver se eu colo em todos os vídeos a receita. Aí tem, como a gente é feito de escolha, aí você escolhe se quer fazer igual esse ou se vai fazer igual esse que eu fiz, tá bom? Ó, é diferente. Esse vai dar um formatozinho de bota, né? Parece uma botinha e esse é um sapatinho. Aí vocês escolhem, tá bom, meninas? E meninos, não, é, não posso esquecer dos meninos. Então, é uma opção de vocês mesmo, tá? Ó, essa é a receita original e essa foi a modificação que eu fiz. Meninas, vocês vão me achar meio doida, mas eu não sigo muito a receita, não. Eu vou fazendo as minhas modificações. Vocês viram? Eu consegui aumentar o Bob Esponja. Esse é o pequenininho que eu vou terminar com vocês, né? Ó. Esse eu vou terminar com vocês e junto, quando eu estiver lá costurando, eu vou mostrar para vocês o meu outro maior que eu tô fazendo. E também fiz os pequenininhos dos meus filhos, né? Então, assim, a gente consegue fazer as modificações. A gente só tem que ter uma ideia de proporções, né? Para que eles fiquem tudo nivelado, igual, né? Não saia torto e tudo direitinho. Teve a ideia de proporções? Beleza, é igual a mão, ó, que eu vou também passar para vocês. Essa é da receita. Ó, essa é a receita. Essa foi o que eu fiz. Eu fiz um Mickey, só que aqui eu não gostei do jeito que tá torto, né? Virou uma escadinha assim, tchu, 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 tchu. Aí eu quero nivelar os dedos aqui. Eu fiz o Mickey e a Minnie com esses dedinhos assim, essa luvinha, e eu gostei da ideia e trouxe para fazer no Bob Esponja. Eu gostei mais do que essa mãozinha aqui, que é da receita. Que eu vou deixar a receita aí para vocês. Vou frisar isso, tá? Então, escolha também. Eu prefiro essa, mas tem gente que pode preferir essa. Então, é de escolha. Eu tô aqui para trazer opções para vocês, dicas, né? Meninas, deixa o like aí, hein? Comenta, compartilha, né? E vamos que vamos. E vou pedindo mais uma vez desculpa pela demora, né? Vocês não sabem, então, tô enfrentando uma luta. Fui doente. Agora, graças a Deus, são melhores. Mas aqui não, a gente mora no sul de Minas. É como se estivesse morando no sul do Brasil. Aqui é frio, gente. Esse tempo atrás estava dando 0 grau aqui. Eu já tô aqui há 11 anos, já tô acostumada, mas pra quem não tá, ó, aqui a gente vai seguir quatro carreiras, né, de 16 pontos baixos. Faz a de vocês e volta aqui comigo. Aqui, meninas e meninos, fiz, né, as carreiras. Aqui na última, a gente vai ter que fazer, né, até aqui, carreira 12, até o seu marcador, né, pra gente voltar fazendo oito pontos baixos para dar a viradinha no calcanhar, tá? Ó, vou completar o meu aqui. Aí vai dar a impressão que é 12 carreiras, tá? Mas você vai voltar nessa 12 para poder fazer calcanhar. O calcanhar. Eita, quase não sai, né, pessoal? Ai, ai. Então, pessoal, minhas amoras. Foi umas semanas aí difícil, menina. E assim, eu tô aprendendo, vou aprender, na verdade. Eu preciso tirar um tempo para aprender a renderizar, editar os vídeos, sabe? Ó, fizemos aqui até o marcador, certo?
Deu 16 pontos baixos, a gente agora vai voltar 8 pontos baixos, certo? Vamos fazer uma correntinha para subir aqui, ó. Deixa eu ver, deixa eu contar aqui com vocês se deu 16, 8 para dividir. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aqui, vocês terminem aí, ó. Tem que dar 16 pontos baixos. Agora a gente vai fazer uma correntinha para subir, como se for, né? Subir na carreirinha. Faz uma correntinha. Vira o trabalho. E aqui iremos fazer, ó. O preto é bem difícil de gravar, né, pessoal? E olha que eu tô com a luz boa aqui no fundo, a luz do sol do dia. Hoje, nesse exato momento, está sol por aqui. Aqui vamos fazer 8 pontos baixos, tá? Ó. 2. Três, três, quatro, cinco, seis. Sete, eita, sete e oito. São 16, a gente divide, né? Aí vai ficar na parte da frente ali 8 pontos sem fazer, certo? Ó, tá vendo? Aí aqui a gente faz novamente mais uma correntinha pra subir e vira o trabalho. Vai continuar com 8 pontos baixos, tá, meninas? Não vai aumentar aqui, não. Porque essa é a parte do calcanhar aqui, ó. 8, aqui, ó. Foi 8 pontos aqui pra lá. E 8 pontos pra voltar. Só essas duas carreirinhas, só. Meninas, pessoal, duas carreiras. Agora aqui, ó. A gente vai voltar fazendo aqui, ó, pra dar essa volta aqui. Aqui, ó. Aqui vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pontos baixos. A gente vai circular eles com 8 pontos baixos, ó. Que isso aqui ele vai fa fazer esse formatinho aqui, ó. Vamos circular todo ele para poder fechar, né? Ó. Tá aqui, ó. O ponto baixo aqui já tem um. A gente vai pro da frente. Né? Tá preenchido. Aqui, ó. A gente vai fechar, ó. É igual como se fosse fechar o sapatinho quando a gente faz as pantufinhas lá de criança, de adulto, né? Ó. Vamos circular todo ele. Chegando na outra ponta aqui, ó. Quem já fez sapatinho sabe que faz essa circulação aqui, né? Circula pra poder, né? Fechar o sapatinho. É bem o princípio dele, né? Deixa eu tirar aqui, senão.
Aqui, colocamos. Aí vamos colocar um pouquinho de espuma só na ponta, né? E aqui, ó, iremos fechar com 16 pontos baixos, né? Pra gente poder subir depois aqui, ó. Aqui, ó, a gente vai subir só duas carreirinhas só, ó. Tá vendo? Primeira e a segunda. É três no caso, ó. Uma, duas, três. Pra depois a gente vir com o branco, tá bom? Aqui, ó. Depois a gente irá reduzir aqui, ó. Dois pontos baixos, um para cada lado, para a gente poder subir a perninha só com 14 pontos, para não ficar uma perna muito grossa, né? Com 18, ó. Aí já pode fazer uma redução aqui, ó. Aqui ficou com 16, a gente tem que deixar com 14. Tá bom? Aí você faz dois pontos baixos, uma diminuição. Dois pontos baixos, uma diminuição. Aí fica com 14 pontos baixos. Aqui, ó. Vamos fazer mais um aqui. Opa! Aqui, menino, pessoal, aqui, ó, aqui ficamos, né, com 14 pontos baixos circulando. Vamos subir mais duas carreirinhas, né, pra gente finalizar com o preto. Minhas amoras, eu tô estressada. Terminando já aqui, essa parte já tinha passado pro vídeo, tudo direitinho, como chegar até aqui, né, essa parte preta até aqui eu ainda tenho gravado. O meu celular disse que tava com a memória cheia. Fui lá excluir, achei que tava lá no Google Drive os vídeos. Achei não, eu vi lá. Quando eu fui procurar agora para começar a editar ali o vídeo, cadê o vídeo, gente? Eu não dou conta disso não, misericórdia, Jesus. É muita coisa, Senhor da Glória. Deixa eu consertar aqui. Ó. Aí o que eu vou fazer? Vai ser o mesmo princípio, só que ó, aqui a gente vai subir todas as carreiras. Né, até aqui em cima, ó, com 14 pontos baixos, certo? Diretão. Aí o que eu vou fazer? Como eu tô fazendo o outro Bob Esponja, o grandão, eu já tô aqui, é a mesma quantidade. Esse aqui eu resolvi crescer com o mesmo tamanho, ó. Só que esse vai com a linha mais grossa, né? Foi o fio barroco, fio 6, e esse tá com a amigurumi, né? Então essa é a diferença, tá? Mas vai ser a mesma coisinha, só que aqui eu vou gravar pra vocês só pra vocês terem ideia de como subiu aqui. Porque já tava aqui, gente, olha isso. Já tava terminando, eu não acredito numa coisa dessa, mas enfim. Vida que segue, a gente começa de novo, né? É o que eu tinha falado, acho que no vídeo, a gente não pode desistir, né? Mas vamos subir aqui, ó, depois do preto, a gente sobe oito carreiras de linhas brancas, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos fazer uma carreira só de vermelho, uma de branco e uma de azul. E depois sobe mais duas, ó, de branco, para finalizar, pra gente entrar com a cor da pele, né? Vida que segue, meus amores, vamos lá. Né? Não dá pra ficar lamentando. Foi até bom que, ó, eu digo pra vocês, ó, na onde eu colocar aqui o fio. Não vai dar o relevo do jeito que eu ensinei lá no outro vídeo, ó. Dá pra ver pouquíssimo, né, ó. Do jeito que eu arrematei, tá? Vamos aqui. Vamos pegar o nosso fio do amigurumi aqui. Cadê a agulha aqui? Olha só Jesus na causa, viu, meus irmãos? Meus amigos, minhas amigas. Só Jesus na minha vida. Que não sei não. Já o vídeo quase finalizando, entrando, a gente já ia entrar ali no amarelo. E acontece isso. Olha só, Jesus, viu? Aqui só para mostrar para vocês a forma que eu fiz aqui. Aqui seria a meia dele, continua aqui a meia com vermelho, né? Ó.
Vamos entrar aqui. Posso entrar em qualquer lugar. Eu prefiro entrar ou aqui na lateral, quando a gente for colocar. No Bob Esponja a gente põe as laterais assim, se te der alguma diferença e tudo. A gente coloca ou na lateral ou mais para trás, que não seja ficar visível, né? Na frente ali, né? Então, geralmente eu começo mais aqui para trás. Vai subir lá uma carreira com a cor vermelha, né? E de 14 pontos baixos, circulando, né? Nossa, tá duro aqui, hein? Ó. Quase 10 minutos, gente. Eu perdi 10 minutos de vídeo. Oh, meu Deus do céu, viu? Não vamos desistir, não. Vamos pegar uma agulha mais fina aqui, né? Um barulhinho de fundo é meu filho. Tá brincando com o filho do vizinho, né? Vamos puxar o fio aqui, ó. É algo que eu falo pra vocês, pra ter uma agulha maiorzinha, menos mais fininha, pra dar o auxílio, né? E eu correndo pra pegar a iluminação do dia ainda, pra ficar boa imagem pra vocês, né? Ó, a gente tem que deixar uma qualidade boa do vídeo, né? E eu já ia lá, falei, foto como falta só um pedacinho, vou começar a editar o vídeo. O marido não tá em casa, aí eu falei, vou pegar o computador dele e vou colocar a cara, sabe? Gente, eu sou assim, sou meia louca. Eu, quando quero fazer uma coisa, eu vou, me esforço e boto pra quebrar e vou fazer. Eu aprendo na raça, sabe? Se eu tenho que aprender, eu aprendo. E bom, essa aqui vocês vão só circular, não vai mudar nada, né? Lembrando que aqui, né? Aqui que era para subir, né? Carreiras de 14 pontos baixos, sem aumentar ou de 14 pontos baixos, sem aumentar e sem diminuir, tá? Eu só tô fazendo lá no grandão porque eu perdi o vídeo. E como já tá aqui, eu não vou desmanchar, né, pessoal? Ah, meninas, minhas amoras. Foi até bom também que eu ia falar pra vocês. Aqui eu resolvi, ó, fazer mais uma carreirinha de vermelho. Nessa aqui eu fiz só uma. Aqui eu fiz só uma, ó. E aqui eu resolvi fazer duas, tá? Aí vocês verem depois se vocês querem fazer uma só ou duas, certo? Aqui, ó. Vamos também agora colocar a outra carreira de branco que tem aqui, né? Que é o detalhezinho, ó. Essa aqui agora, vamos colocar. Tô fazendo tudo, pessoal, sem aumentar nem diminuir ponto nenhum, tá? É pra seguir diretão mesmo. Aí, como eu falei pra vocês, tudo é um experimento, né? Então, eu tô testando aqui no Bob Esponja como vai ficar, né? Isso aqui é mais o detalhezinho da meinha dele, que ele já assiste aí. Aqui as crianças assistem direto, assistem os filmes, né? Os detalhes da meia, né? O branco, o vermelho, o azul, né? Ó, aí você circula com uma carreira de branco e a gente já volta. Aqui, meninas. Terminei aqui, né? Então, circulei ele todo. Aí, eu vou fazer? Eu vou puxar aqui o meu fio. E vou colocar o pequenininho também aqui do lado, querendo participar, gente. No mesmo buraquinho aqui, ó. Um pouquinho duro. Só que eu vou puxar um pouquinho mais. Ó, puxa assim, ó. E põe esse fio pra dentro. Porque agora na próxima eu não vou fazer emenda, porque eu vou ter que usar ele lá em cima. Ui, ui. Cadê? Tem hora que é difícil, né? Apesar que eu puxei demais. Ó, tem que deixar uma alça assim, mais ou menos. Porque aqui em cima, ó, eu vou fazer agora duas carreiras de azul no meu de lá, né? Nesse aqui vocês fazem só uma. E depois vou ter que fazer essas duas aqui, ó, pra finalizar. Certo? Eu vou fazer essas duas aqui. Ô, bebê, mamãe tá gravando. Você tá contando? E aí,
né? Vocês fazem aí essa aqui, ó. Depois da branca aqui, né? Que eu fiz aqui, vou fazer essa azul e mais duas brancas, tá bom? Tia, meninas e meninos, ó. As quatro carreiras, né? Ó. Meninos, uma diquinha pra vocês aí. É sempre quando for fazer, tenta fazer no mesmo dia. Porque eu tô percebendo aqui que tá dando diferença no ponto. Né? Ó. Não tá dando muita, mas eu tô sentindo diferença. Então, tenta fazer no mesmo dia, né? Pra que não dê essa diferença. Nossa, no dia que eu fiz, eu não sei se tava no mesmo dia, no mesmo clima, né? Então, faça no mesmo dia. Essa é a minha dica, né? A mãozinha, os pés, né? Ó. Agora a gente vai iniciar também na carreira de trás. Ó. Uma, duas, três, quatro carreiras também. Mesma quantidade de pontos, meninas. Não vamos mudar nada, tá? Pegando aqui também, lembrando, vai pegar na alcinha de trás, tá? É mais pra dar um charmezinho mesmo. Porque não vai fazer muita diferença também se você fizer reta, né? Mas dá um charmezinho. Então, iremos fazer também quatro carreiras de 14 pontos baixo, né? É por toda a volta e quatro carreiras subindo, tá bom? Já voltamos. Aqui, pessoal. Olha lá, minhas amoras, olha lá. Terminei, né? As perninhas. Ai, que legal! Olha o Bob Esponja, as perninhas. Uhul! Terminei as perninhas, meninas. Ai, ufa! Vocês não sabem qual o trabalho que eu tive, mas glória a Deus, terminei. No próximo vídeo, vou manter os bracinhos e o narizinho e vamos para a costura em nome de Jesus, tá bom? Essa semana vai sair esses dois vídeos, viu, meus amores? Muito obrigado por ter ficado comigo até aqui, né? Não deixa de compartilhar, de comentar aí, né? Se você gostou, olha lá. Acabando, tá acabando, tá acabando, meninas. Tá acabando. E depois eu vou fazer um vlog, meninas, falando da minha opinião sobre esse Bob Esponja com relação aos materiais usados, né? Aí eu conto tudo pra vocês, tá bom? Um beijo, fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Deus abençoe cada um de vocês. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.